apresentamos a linha Core, uma família de baterias de 14 volts, padrão V-mount, com características únicas jamais vistas neste tipo de acessório. Aliado à robustez, pois o produto foi desenvolvido para suportar as condições mais hostis de produção, incluindo quedas, e pelo preço de uma bateria comum. As novidades do produto incluem um microprocessador que consegue se comunicar com a câmera, trazendo informações vitais para seu LCD retroiluminado, como duração e percentual utilizado. A maioria dos modelos possuem um sensor RFID para comunicação com aplicativos de gerenciamento de bateria. Dentre suas características, se destacam a excelente autonomia e conexões úteis para qualquer produção, como DTAP para alimentação de parede ou para alimentar acessórios como iluminadores. Possuem também USB para alimentação de celulares, cada vez mais requeridos nas produções. A Sigma disponibilizou toda a linha V-Mount, incluindo os modelos Nano 98, Nano Slim 98 e a linha Neo, como Neo Mini 9 e Mini 150, além do carregador, considerado pelo mercado como o canivete suíço das baterias, a PowerEdge. São tantas novidades e características únicas que faremos um vídeo individualmente para cada modelo, explicando suas particularidades. A Sigma, como sempre, trazendo novidades para os seus fãs.